Wagner, é um prazer estar aqui conosco aqui em Guarapari. A sua visão hoje, o que mudou do mercado imobiliário aí, Wagner? Você que traz aí volume, né, para os corretores, empolgação, ânimo. O que mudou aí, mas tem essa essência também, né? De que você traz essa vontade de vender. A vontade de vender, eu sempre falo que é o seguinte, não tem como alguém ter sucesso em qualquer profissão se ela não estiver motivada para aquilo, né? E o mercado, na verdade, a gente passou por algumas mudanças, né? Eu venho do mercado desde que teve o primeiro boom imobiliário, lá de 2007, 2008, 2010, e veio bombando o mercado, e aí veio uma crise. Então teve muita mudança nesse processo de crise. Muita gente saiu do mercado, as pessoas tiveram que se adaptar ao novo cenário. Começaram a surgir, por exemplo, com o surgimento do WhatsApp, as pessoas começaram a fazer muito mais parcerias. Então a gente enxerga hoje no mercado uma nova perspectiva. Os corretores aprenderam muito com a dor que eles sentiram na época da crise. E hoje a gente vive um mercado de recuperação econômica. Muitos lugares no Brasil já, eu já vejo empreendimentos serem vendidos em horas. Empreendimento de Santa Catarina agora foi vendido em 6 horas. Teve outros empreendimentos em 24 horas. Então isso já não é o Brasil inteiro, não. Tem lugar que ainda está passando dificuldade. Mas é um sinal de que o mercado está numa ascendente, numa recuperação econômica. Hoje também tem se falado muito de que juntos somos mais fortes, né? O corretor de imóveis, a construtora, né? Todo mundo que é envolvido no mercado imobiliário precisa ter essa visão também, né? É um erro você imaginar que é melhor você ficar sozinho fazendo algo do que você unir com outras pessoas que têm objetivos de o quê? De vender, de ter sucesso, de, enfim, entregar para as pessoas aquilo que elas buscam. Então hoje a gente vive a era do compartilhamento, da ajuda. E se você não tiver essa visão, você está no caminho errado. Beleza, galera. Agora o Wagner vai dar uma palestra aqui pra gente. Eu ansioso também para assistir, já assisti palestra dele. E é super motivacional, né? Traz a empolgação. É isso que você vai trazer nesse evento aqui, né, Wagner? A minha palestra eu sempre tento trazer a parte técnica, a parte de que o corretor pode sair daqui e aplicar dicas já que eu vou mostrar para eles aqui, que ele pode começar a mudar o seu resultado a partir de agora, de hoje. Mas eu nunca posso deixar de fora o lado mais motivacional, que a pessoa, ela sair de um evento naquela empolgação, louca já para sair vendendo, é muito melhor do que ela sair só, ah, que coisa mais chata, né? Então assim, eu sempre gosto de trazer no final, principalmente no final da palestra, o lado mais motivacional.